Fala pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é F Games. E hoje a gente veio com um vídeo do prêmio global, pessoal. Tá bom? Eu já peguei o prêmio global e é sério, eu não gostei, pessoal. Tchau. Eu não gostei, pessoal. Foi a maior chatice esse prêmio global. Olha aqui. Eu até já peguei ele, mas eu vou mostrar daqui a pouquinho, tá bom? Ó, eu ia falar, eu quero muito que seja gemas, eu ia comprar essa casinha aqui. Só que não foi gemas coisa nenhuma. Foi uma gela. Você já deve ter descobrido, né? É muito chato isso. Vamos lá, eu vou te mostrar pra vocês, pessoal. Eu já tentei fazer um vídeo desse, só que daí tava travando aqui minha internet. Mas olha que chato. Mas eu queria que fosse 1 milhão de R$1.000. Eu queria que fosse 1 milhão de gemas. Vamos ver. Olha aqui, pessoal. Tá aqui em cima. E a gente vai pegar só um picolézinho. Por quê? Um picolé. Por que um picolé? Por quê? Por que um picolé? E pode me dizer por que um picolé? Essa chatice de coisa. Vou até me mudar aqui pro corpo do meu pet, pra mim não ficar passando sofrimento todo, né, pessoal? Raiva desse PK. Vou ficar desse lado aqui, ó, Marcos. Aqui você não passa, de jeito nenhum. Aí. Acabou que meu experimento não deu muito certo, mas já disse uma geladeirinha. Fica aqui, ó. Não dá. Vai tomar água, então. Eu até gostei do prêmio, mas não tanto como uma gema, né, pessoal? 1 milhão de gemas. Que nem aquele sorvetinho que a menina segura lá, ó, lá no coisa. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Vou mostrar pra vocês. Essa daí, ó, que nem a menininha. Certinho, ó. Certinho. Chocolate... calma aí. Ó. Chocolate por cima, baunilha por baixo e azul chocolate por cima, baunilha no meio e azul por baixo. Olha aí, ó, menininha. Né, pessoal? Ó, já tá tudo aqui, os prêmios global, ó, o prêmio global. Só isso. Quem gostou, comenta, tá bom? Desse prêmio. Eu até que gostei, mas foi assim, ó. Foi desse daqui que eu gostei, ó. Eu fiquei decepcionado com o PKXD dessa vez. Eu nunca fiquei cara, você já sabe, né? Nunca fiquei decepcionado, né? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. O segundo vídeo de hoje, então, tchau!